Olá, segue nosso lançamento aqui, tá? É uma antena aqui, a versátil. Ela é duas antenas em uma, tá? Depende da sua necessidade aí, sua configuração, ó. É uma antena para PX, que ela está configurada para plano terra, mas pode ser configurada para dipolo também, tá? Ó. Vai com quatro hastes aqui de aço inox, tá? Parafuso de aço inox também. Uma bandeja aqui de alumínio, né? E uma haste aqui, ó, para PX compacta, tá? Deixa eu medir aqui, ó. Tem próximo de 67 centímetros aqui, ó. A vareta radiadora, né? E as varetas de plano terra aqui, ó. 67 centímetros, tá? É um produto de alta qualidade, tá? Feito para durar. E o que que acompanha o produto aqui, ó? Acompanha aqui a base de alumínio, duas abraçadeiras para você fixar numa torre, né? Ou num mastro, né? Igual esse aqui de TV. Quatro parafusos de aço inox. Um cabo aqui de 5 metros, né? Se desejar andamos maior também, né? Basta combinar com a gente aí. E a vareta aqui, ó, compacta para PX, tá? Sintonizando a faixa de PX. É isso aí, ó. Um produto de alta qualidade feito para durar aí. E a vantagem dessa antena é que você pode configurar ela, né? Para plano terra ou dipolo. Tá bom, gente? É um produto nacional aqui, ó. Desenvolvido aqui no Brasil, aqui para nossa engenharia. E se você gostou aí, ó, inscreva-se no nosso canal aqui. Vai ter sempre produtos de lançamentos aí para rádio comunicação, rádio amador, né? PX, PY, rádios profissionais, tá? E cargas e outros elementos também, da parte ligados, né, à rádio comunicação e telecomunicações. É carga, divisores, tá? É isso aí, ó. Produto de alta qualidade, feito para durar aí, ó. Antena PX, pode ser configurada para dipolo ou plano terra, tá? É isso aí, ó. Ficou bem entendido, né? Quatro varetas de aço inox, parafuso de aço inox. É, abraçadeiras de aço aqui zincado, uma bandeja de alumínio, né? E uma haste aqui radiadora de inox também, ó, bobinada aqui, tá? É isso aí. Um abraço a todos aí. Espero ter ajudado aí. Muito obrigado por assistir nosso vídeo aí, tá? Não esquece de se inscrever no canal e qualquer dúvida deixar no campo de perguntas aqui. Será um prazer em poder ajudar aí. E até a próxima aí, gente. Valeu aí.